Dá uma olhada nos resultados desse meu aluno em menos de um ano de aplicação do método. Com as ações da Trisul, o Erenildo me contou que ele comprou no começo de abril por pouco mais de R$ 4,00, só que já passou dos R$ reais. E aí eu perguntei: 250% de lucro, é isso mesmo, em oito meses? E aí, naquele momento, eu fui lá olhar a cotação da ação e realmente estava R$ 14,33. Ele disse: é, foi mais ou menos isso. Essa foi uma boa. Só que dá uma olhada nessa outra ação que ele me contou que ele conseguiu pegar por R$15,00, que foi a ação da PetroRio, e já teve uma rentabilidade de mais de 100%. E em quanto tempo isso? Ele falou, deixa eu ver aqui, foi de agosto para cá, ou seja, uns 4 meses. Mais uma vez, batendo os três dígitos, mais de 100% de rentabilidade em 4 meses.